Bom dia, meus amigos, bom dia, minhas amigas. Que alegria estar com vocês nessa manhã de domingo. Agradeço demais o convite do Centro Espírita Amor e Caridade para falar mais um pouquinho sobre o Evangelho, sobre a doutrina de Jesus, sobre os seus ensinamentos. E com o coração cheio de alegria, eu peço a Deus que nos proteja, que nos ilumine, que a espiritualidade amiga esteja conosco mais uma vez, para que nós possamos ter uma manhã cheia de ensinamentos, cheia de alegria e cheia de paz. E é bom, muito bom, falar sobre os ensinamentos de Jesus, não é mesmo? Houve um tempo em que esses ensinamentos não eram tão fáceis de a gente obter. Era um conhecimento reservado apenas para os sacerdotes, coisa que valha. Hoje, graças a Deus, né, nós já temos condições de conhecer e estudar o Espiritismo. É uma coisa que está ao alcance de todos nós e basta a gente querer fazer. Mas será que o conhecimento do que disse Jesus, dos seus ensinos, dos seus exemplos, das suas ideias, será que está nos servindo agora como algo que possa realmente modificar a forma como nós estamos levando nossas vidas? Por exemplo, uma das lições importantes que nós aprendemos com o Evangelho é que desde o nosso nascimento, o momento que nós reencarnamos aqui nesse corpo material e que chegamos a essa terra, a esse planeta de provas e expiações, nós sabemos que um dia nós vamos desencarnar e voltar à parte espiritual. Eu falo isso sem querer passar pessimismo, nem uma ideia terrível da morte, mas sim com a certeza de que nosso desencarne será apenas o fim de uma etapa de nossa existência. Porque nós somos espíritos imortais, e nós sabemos que o nosso espírito não morre com a morte do corpo físico. Nós não sabemos quando isso vai acontecer, não sabemos como vai acontecer, nem onde, mas nós sabemos que não adianta também saber quantos a gente vai viver, se a gente vai viver poucos anos, muitos anos, isso não importa, porque esse é um filme que nós já conhecemos no final. O mais importante mesmo, meus amigos, é o que faremos nesse intervalo entre o nosso nascimento e o nosso desencarne. O que fizermos nesse período de tempo pode fazer com que levemos conosco, ao desencarnar, uma pesada carga de sofrimentos ou, quem sabe, uma mochila cheia de alegrias e cheia de felicidades. Nós já vimos os ensinamentos de Jesus, nós já vimos Jesus nos incentivando a praticar o amor, vimos Jesus condenando o orgulho, o egoísmo, e nós já temos uma boa ideia, uma boa visão do que nós precisamos fazer para sair daqui com essa mochila cheia de itens felizes. É simplesmente assim, é a nossa decisão sair dessa vida melhor do que nós entramos. Até porque nós já começamos a entender o conceito de certo e de errado. Então, conhecendo bem as suas consequências, do certo e do errado, como é que nós devemos nos comportar e nos relacionar com nossos companheiros de jornada? Nós também já conhecemos, já acreditamos no conceito da reencarnação. Então, o que nos cabe fazer na atual existência física? Como saber se estamos aproveitando, do ponto de vista espiritual, da melhor forma possível, essa oportunidade divina de estarmos reencarnados? Para responder essas perguntas, vamos recorrer ao Evangelho segundo o Espiritismo, vamos recorrer ao Livro dos Espíritos e a outras obras para que a gente tenha segurança no que nós estamos falando aqui. Aliás, eu teria o título da palestra de hoje, Enquanto Caminhas com Ele, justamente do capítulo 10 do Evangelho segundo o Espiritismo. O título do capítulo 10 é Bem-aventurados os misericordiosos, e esse capítulo começa assim: Reconcilia-te sem demora com o teu adversário, enquanto estás a caminho com ele. Quando Jesus disse que devemos reconciliar-nos com nossos adversários e sem demora, ele pretendia nos ensinar a evitar as discórdias, não só as discórdias da vida presente, mas também evitar que essas discórdias possam continuar no plano espiritual e nas nossas futuras existências. Jesus está recomendando a nós, espíritos em evolução, que estamos aqui encarnados nesse planeta, passando pelas bênçãos das provas, pela bênção das expiações, que nos reconciliemos com os nossos adversários e que isso seja feito o mais depressa possível e completo ainda, né? Enquanto estás com ele a caminho. Isso não quer dizer que para evitarmos os inimigos devemos viver uma vida isolada, sem contato com quem porventura possa ou queira nos ferir. Se eu me isolar,
Como pode meu devedor resgatar o débito que ele tem comigo? Se eu me isolar, como é que eu vou dar a ele a oportunidade de sanar os débitos? Como é que ele vai resolver esses débitos se não puder ter a convivência comigo? O que a nós mesmos cabe sanar os males de que somos autores, eu acho que nós não temos mais dúvida, certo? Mas vamos nos colocar por um instante no lugar dos nossos adversários. Se nos compete retificar hoje uma atuação, uma situação, na verdade, que ontem nós mesmos desorganizamos, como é que eu posso proceder se nos tiram a oportunidade e os meios para fazer isso? Jesus nos responde: ajudai os vossos inimigos. André Luiz explica essa frase de Jesus da seguinte maneira. Muitas vezes, diz ele, penso que essa afirmativa, corretamente interpretada, quer assim dizer: ajudai aos vossos inimigos para que possam pagar as dívidas em que se entranharam, restaurando o equilíbrio da vida, no qual tanto ele quanto vós sereis beneficiados pela paz. Bacana, né? Mas, e quando sou eu o meu maior adversário? Será que isso é possível? Você tem dúvidas sobre isso? Pois então, minha irmã, meu irmão, eu convido você a fazer uma reflexão acerca do seu próprio comportamento. Ao fazer essa viagem interior, pode ser que você conclua que não tem dado a si mesmo a oportunidade para se ouvir, para perceber o que você tem que melhorar, para exercer o amor a si mesmo, sem culpas, né? Mas com total responsabilidade pelas suas ações e também pelas suas omissões, pela sua falta de ação. Eu acho que é meio possível também que você conclua que o maior inimigo que nós podemos ter na vida não está do nosso lado de fora. É claro que é muito mais fácil a gente culpar o mundo, culpar os outros, as outras pessoas, pelos nossos problemas, pelo nosso mau humor, pela nossa irritação, pelas frustrações da nossa vida pessoal e profissional. Carl Jung, que foi um psiquiatra suíço, discípulo de Freud, foi também um grande estudioso da vida interior das pessoas, do homem, na verdade, ele fala que o nosso maior inimigo pode estar dentro de nós. E esse inimigo necessita de altas e pacientes doses de amor. Quer dizer, quando a gente fala amar o vosso inimigo, nós temos que lembrar também de amar a nós mesmos, né? Então, o nosso maior problema, quem causa, somos nós. Deixando que o outro nos afete, deixando que o outro nos domine, e depois a gente fica magoadinhos com isso, né? A gente fica ressentido com isso, sendo que nós é que demos abertura para que ele nos magoasse e nos ferisse. Nesses casos, gente, o primeiro passo para a mudança tem que ser nosso. É uma coisa que você não pode terceirizar. Nós é que vamos ter que assumir essa mudança e reorientar a nossa vida. E se a gente cometeu erros demais no passado e deixamos um passivo de inimigos e adversários ao longo do caminho, essa é a hora de nós nos reconciliarmos com eles. É por isso que, para que haja essa tal de reconciliação com os adversários, é necessário primeiro que cada um de nós se reconcilie primeiro consigo mesmo, se harmonizando com bons pensamentos, sempre em sintonia com as leis divinas e mantendo a consciência em paz. Então, meus irmãos, antes de nos reconciliarmos com os outros, nossa primeira tarefa é nos reconciliar conosco mesmos. E para eu me reconciliar comigo, antes de mais nada, eu preciso me conhecer melhor. Então, a partir da minha construção mensal, dos arquivos que eu tenho de memória que eu tenho guardado, que eu trago comigo, dos bons e maus hábitos que eu cultuo, que eu posso gostar ou não deles, eu preciso me conhecer melhor. Nós estamos vindo de um passado gigantesco. Eu não sei quantas dezenas, centenas, milhares de reencarnações nós tivemos, mas é um passado gigantesco, onde nós fomos avançando devagarinho, paulatinamente, lenta, progressivamente, sempre de uma forma espetacular, porque até chegar nesse ponto, eu acho que nós fizemos um bom trabalho. Mas, certamente, nós temos a consciência de que nós temos muito para corrigir ainda. Mas, estando em paz conosco mesmos, nós estaremos desenvolvendo os quesitos de caridade como a entendia, ou como a entende ainda, Jesus. E como a caridade é a base da paz,
no relacionamento humano, quem sabe, tendo essa caridade, nós poderemos concluir nossa tarefa aqui na Terra com menos inimigos e mais reconciliações. Segundo o Livro dos Espíritos, está lá na questão 886, a caridade é ser benevolente. Ser benevolente é ter boa vontade, é uma coisa surgida voluntariamente, sem esperar nada em troca. Então é ser benevolente com o todo, ser indulgente. Indulgente quer dizer ser doce por dentro, ser indulgente para com as imperfeições alheias. E saber perdoar, quer dizer doar-se a si mesmo, né? Doar-se por completo, saber perdoar as ofensas. Eu vou falar de novo. Segundo o Livro dos Espíritos, questão 886, caridade é ser benevolente com todos, ser indulgente para com as imperfeições alheias e saber perdoar as ofensas. Essa não é uma receita perfeita para um bom relacionamento? Um relacionamento onde você sabe perdoar, sabe ser indulgente e sabe ser benevolente, não é uma receita de sucesso? Aliás, se praticarmos a caridade como Jesus nos ensinou, nós nem teremos mais necessidade de reconciliação, porque a gente não vai mais fazer inimigos ou adversários. Se vocês não acham? Então, reconciliando-nos conosco mesmos, nós estaremos prontos ao bom relacionamento com os outros. Resolvi o meu problema dentro de mim mesmo, estou pronto para me reconciliar também com as outras pessoas. Me reconciliar com os meus adversários. Você deve estar perguntando, adversários? Mas eu não tenho adversários. Não, exatamente. Estou falando de adversários. E você me pergunta, ora, quem são os meus adversários? Amigo, você pode fazer uma lista longa de adversários. Pode ser o seu patrão, o seu vizinho, o mecânico, o dirigente do centro espírita, a cozinheira, o familiar. A lista pode ser longa. Tem uma infinidade de pessoas e circunstâncias que nos acompanham e acompanharam ao longo do nosso caminho e que podem perturbar a nossa paz. Nós podemos chamar essas pessoas, essas circunstâncias, de espinhos da nossa vida. Todos nós temos muitos espinhos na nossa vida. Esses são nossos adversários. Vejam que um adversário não necessita ser necessariamente um inimigo. Ele pode ser simplesmente alguém que não pensa como nós, alguém que tenha opiniões diferentes das nossas, ou que administra sua vida de uma forma que nos incomoda. Não temos nada com isso, com a vida dele. Mas pode ser que isso nos incomode, a forma como ele leva a vida dele. Mas pode ser também um inimigo, fruto de acontecimentos do passado desagradáveis, fruto de acontecimentos desagradáveis dessa encarnação, mas que agora nós temos a oportunidade de ajuste, de reconciliação, para seguir o nosso caminho, para seguir em frente e em paz. Se for assim, beleza, né? Que essa reconciliação atenda então à recomendação do mestre, sendo a mesma aquela o mais depressa possível, enquanto estamos a caminho, não é? Nosso adversário, o nosso inimigo, ele tem direito a ser como ele é. Nós não temos o direito e não temos nem a possibilidade de mudarmos quem quer que seja. Nós podemos fazer isso conosco mesmos, mas nós não temos o direito de tentar mudar quem quer que seja. Nesse furacão de acontecimentos que é a nossa vida, ou todas as nossas vidas, não cabe a nós imputar a ninguém os espinhos que porventura nos firam. Talvez a melhor forma de encarar isso aí é entender que os espinhos, esses tais espinhos da nossa vida, são, antes de qualquer coisa, companheiros adequados ao nosso momento. São professores ou são alunos? Professores ou alunos, porque é o seguinte, não há possibilidade, meus irmãos, não há coincidências, na verdade, não há coincidência, meus irmãos, todos nós encontramos no caminho os frutos do bem ou do mal que nós plantamos. A vida sempre coloca alguém no nosso caminho que poderá fazer parte do nosso conhecimento e do nosso merecimento. Então, ou vamos aprender com eles, ou vamos ensinar a eles. Jesus está se referindo a esse adversário como aquele que é nosso antagonista, aquele que é nosso contendor, opositor, concorrente, nosso inimigo, enfim.
E mesmo que ele tenha proferido essas palavras há 2000 anos, um pouco mais de 2000 anos, essas palavras estão mais atuais do que nunca. Vocês já notaram que nós estamos vivendo num período de grande polarização, não é? Um ambiente cheio de adversários, aliás, um ambiente cheio de inimigos. Não é só no Brasil. Olhemos por um instante para os Estados Unidos, que na minha opinião, os Estados Unidos são a democracia mais consolidada do mundo. Mas vejam o que está acontecendo lá, já nos últimos anos, uma grande explosão de violência social. Isso é fruto dessa polarização, né? E ilustra bem também a polarização que eu estou querendo dizer para vocês. Há os problemas lá também, né? Por exemplo, há muita angústia provocada pela Covid-19, mas também tem problemas muito mais de fundo, né? Por exemplo, as questões raciais, que são profundas e não resolvidas há tantas décadas, ou talvez até séculos. Hoje, nos Estados Unidos, o medo do desemprego, o empobrecimento das famílias, tudo isso explodiu com consequências que a gente não consegue prever ainda. E causou uma divisão sem precedentes na sociedade americana. Não estou julgando, não quero entrar em juízo de valor, mas eu quero dizer que por aqui, em terras tupiniquins, nós também temos nossos problemas. E muitos são bastante parecidos com esses que eu falei dos Estados Unidos, por exemplo. Aqui, no Brasil, nós sempre tivemos uma convivência, vamos chamar de adequada, na diversidade social, cultural, até na religiosa. Não era perfeita, mas era uma convivência bastante aceitável. Hoje, porém, está acontecendo um momento de polarização ideológica muito acentuada em nosso país. Algo que, assim como uma mentalidade tribal. Uma mentalidade em que quem não pertence ao grupo é considerado inimigo. Se você não pensa como eu, você não é da minha tribo e você é visto como com preconceito e talvez até como uma ameaça. Essa polarização que eu estou dizendo tem propagado uma divisão muito séria na nossa sociedade. O Brasil nunca teve de tão dividido assim como tem estado nos últimos anos. De novo, sem julgamento e sem juízo de valor. Mas essa polarização, o pior, é que ela é baseada em conceitos muito superficiais, às vezes até frívolos, triviais, mas tem gerado uma enorme intolerância. No campo religioso, a gente também nota essa polarização como não existia antes. Uma grande preocupação dos líderes religiosos brasileiros é que essa polarização ideológica acabe respingando também na área das religiões, aumentando bastante essa intolerância religiosa e, quem sabe, até um dia restringindo a liberdade religiosa que nós temos no nosso país. Infelizmente, nós já temos dados concretos que isso pode acontecer. Tem muitos líderes de religiões de matrizes africanas e mesmo membros de religiões muçulmanas e judaicas que têm relatado aí medo de perseguições e mesmo até a ocorrência de agressões físicas e depredação de patrimônios, etc. Não vamos nem mencionar outras coisas que estão acontecendo, como, por exemplo, racismo, homofobia e etc. Então, meus amigos, essa é uma situação em que grande parte da nossa sociedade hoje está vivendo dividida em polos antagônicos, com disputa entre grupos que não dialogam entre si, que se fecham em suas convicções e que não abrem oportunidade para o contraditório. Se você acha que eu estou exagerando, que isso não está acontecendo, navegue um pouquinho pelas redes sociais e talvez você me dê razão. Estamos ficando cada vez mais intolerantes. Cada vez mais nós estamos divididos entre nós e eles. Isso é muito chato, você não acha? Né? Uma sociedade dividida dessa maneira. Mas não é essa mesma a definição de adversário? De inimigo? Infelizmente é. Nós estamos hoje numa sociedade dividida entre inimigos. Né? Que coisa mais chata. Mas o problema pior é que, como a sociedade é formada por nós, indivíduos, essa polarização religiosa, ideológica, etc., também se replica a nível nosso, de indivíduos, afetando então nossas opiniões, nossas previsões, nossas escolhas, nossas crenças até,
mas principalmente, gente, afetando diretamente os nossos relacionamentos sociais e familiares. E num relacionamento onde há pessoas tão polarizadas assim, pessoas intolerantes, que se acham donas da verdade, esse não é um relacionamento saudável. Um relacionamento interpessoal saudável, no meu modo de ver, é um relacionamento fraterno, de ajuda mútua, onde um ajuda o outro, né, a superar seus problemas e dificuldades. Enfim, um relacionamento saudável, para mim, é fruto de um contato inspirador, né, uma convivência que nos traz sempre alegria e bem-estar. Para manter esse relacionamento saudável com amigos e com familiares, nós precisamos nos esforçar muito, é um esforço diário e constante. Para isso, nós temos que ter quase que um guia do politicamente correto. Vejam só, nós precisamos ser sinceros sem ofender ninguém. Nós precisamos ser amigáveis sem ser íntimos. Nós precisamos ser objetivos, mas não podemos ser agressivos. Nós temos que ser humildes, mas não podemos ser submissos. Nós temos que ser interessados na pessoa sem exagerar. E nós temos que ser muito cautelosos sem ser omisso. Né? Entre tantas outras coisas, não é um guia do politicamente correto, mas é o que nós temos que fazer para poder manter um relacionamento saudável nos dias de hoje. Isso ainda é muito complicado para nós espíritas. E aí a gente, vendo que não tem a observância dessas posturas que eu acabei de falar, aí vão surgir os desafetos, os inimigos, os adversários no meio do nosso caminho. É fácil seguir esses preceitos? É fácil a gente seguir o guia do politicamente correto para poder manter o relacionamento? Não é fácil, gente. Por que não? Porque todos nós possuímos defeitos e qualidades. Nós somos indivíduos únicos e por isso nós sabemos que o relacionamento não é e nunca foi alguma coisa fácil. Nós somos diferentes dos outros, uns dos outros, porque nós temos interesses diferentes, nós temos padrões de pensamento diferente, comportamento diferente. Nós temos níveis de evolução diferentes, assim como também níveis de vibração diferentes, né? Isso, às vezes, torna quase impossível manter uma convivência. Mas é necessário investir nisso. É necessário manter e melhorar essa convivência, já que é complicado seguirmos sozinhos. Nós precisamos do outro. O apóstolo Paulo coloca bem isso aí. Ele diz que nenhum de nós vive para si. Mas, imperfeitos como somos, ainda somos dominados por alguns sentimentos inferiores. Por exemplo, egoísmo, orgulho, né? Tanto orgulho quanto egoísmo, eles causam grandes prejuízos ao ser humano e também à sociedade. E quase sempre o orgulho e o egoísmo são os responsáveis pelos nossos problemas de relacionamento e são responsáveis também pela aquisição de adversários, de inimigos, né? Vou explicar. O orgulho, o que é o orgulho, né? Ele faz com que cada um busque ser mais e melhor que o outro. Busca ser melhor e maior que os outros, né? E cada vez em que ele não é reconhecido como melhor e maior, aparecem os conflitos. Às vezes, os conflitos são internos, dentro dele mesmo, às vezes não são internos, são com a sociedade, mas muitas vezes acaba sendo extrapolado e causa situações até embaraçosas, quando não acontece de levar a situações de realmente rompimento. Né? Isso acontece a nível de país, a nível de indivíduos também. Para nós espíritas, esse é um tema particularmente interessante, né? E é muito importante, porque nós aprendemos que ele, o orgulho, ele é o pai de todos os males. E é ele que desencadeia todos os outros defeitos. Não é difícil a gente constatar isso. É por orgulho, por exemplo, que nós discutimos, é por orgulho que nós brigamos, é por orgulho ferido que nós nos magoamos, é o orgulho que dificulta o perdão. Já, por outro lado, o egoísmo, ele faz com que a pessoa busque o que acha melhor para si em detrimento dos outros. Para o egoísta, vale a pena pisar no pescoço do outro para subir mais um degrau na sua vida. Quem falou muito bem sobre o egoísmo foi nosso amigo saudoso Richard Simonetti. Simonetti falou que todo problema de relacionamento humano, em qualquer lugar, mas principalmente no lar, nasce justamente
Porque nosso coração se fecha com muita facilidade ante as manifestações do egoísmo, que nos leva a exigir demais dos outros e tão pouco de nós mesmos. Legal, né? Então, os efeitos do egoísmo trazem grandes prejuízos para nós e para a sociedade, como eu falei para vocês. Na questão 903 do Livro dos Espíritos, nossos amigos declararam que o egoísmo é o vício que se pode considerar como sendo o mais radical. Olhem só. E eles vão além, declarando que daí deriva todo o mal. Estudai todos os vícios e vereis que no fundo de todos há egoísmo. É sério essa coisa, não? No fundo de todos os vícios há o egoísmo. Todas as pessoas em particular, em geral, e nós, espíritas em particular, nós devemos estar sempre atentos para evitar o orgulho, o egoísmo, para evitar que eles nos impeçam de ter bons relacionamentos e que nos levem ao caminho da intolerância e da inimizade. Afinal, nós não somos seres isolados. Considerando que Deus fez o homem para viver em sociedade, isso está na questão 766 do Livro dos Espíritos, nós, espíritas, nós precisamos sempre melhorar nossa capacidade de nos relacionar com o próximo. Relacionar-se com o próximo é uma habilidade extremamente importante para nós, já que está ligada diretamente ao objetivo das reencarnações. E também o relacionamento interpessoal é uma oportunidade importante para o nosso desenvolvimento interior. Afinal, são as nossas interações com os outros que poderão assegurar nosso equilíbrio da vida e para a vida. Quando interagimos uns com os outros, na vida, na sociedade, é aí que a gente revela quem nós somos. É aí que a gente revela nossas características, revelamos para os outros e para nós mesmos. É através desse relacionamento que nós temos a oportunidade de combater e vencer nosso egoísmo, nossa vaidade, e de praticar também a tolerância e o perdão. É muita coisa para a gente resolver numa encarnação só, não é verdade? Dificilmente a gente vai conseguir atingir esse estágio de perfeição em uma única existência. Por isso é que a gente precisa reencarnar. Atingir esse estado de elevação numa única experiência é quase impossível, né? Então, a gente reencarnando uma vez, outra vez, outra vez, a gente vai acabar eliminando essas falhas das nossas personalidades. Bendita a reencarnação. Que oportunidade magnífica que Deus nos deu. Só cabe a nós aproveitar bem o tempo e as oportunidades. Porque graças à reencarnação, nós podemos evoluir intelectualmente, nós podemos aprimorar nossos sentimentos, nós podemos ser úteis ao meio social, mas, principalmente, nós podemos reparar equívocos do passado e superar os inúmeros conflitos que nós vamos criando ao longo das nossas existências, tanto essa como das passadas, né? Graças à reencarnação é que nós temos a chance, então, de fazer a reconciliação com nossos adversários e nossos inimigos. Por isso, gente, em todos os ambientes, em todas as situações, o homem precisa se relacionar bem com seus semelhantes, né, consigo mesmo, porque senão ele vai acabar reduzindo essa velocidade de evolução ou até mesmo estacionar no seu caminho. Então é imprescindível desenvolver e melhorar a nossa habilidade de manter o melhor relacionamento possível com as pessoas da nossa convivência. Quando a gente volta lá na questão 766 do Livro dos Espíritos, os Espíritos nos afirmam que Deus não deu inutilmente ao homem a palavra e todas as suas faculdades necessárias à vida de relação. Bom, nós sabemos que toda a criação de Deus, toda a obra de Deus, tem um propósito. Então não foi à toa que ele nos deu o dom da palavra e outras faculdades. Nós precisamos dessas faculdades para nos comunicarmos, para nos entendermos com os nossos semelhantes. Mas Kardec também nos fala, na questão 768, que nenhum homem tem as faculdades completas. Deus nos deu algumas faculdades, mas nós ainda não as desenvolvemos completamente. Para que a gente consiga fazer com que elas se tornem completas, é necessário que haja a união social, segundo Kardec, para que nós nos completemos uns aos outros. Eu vou te ajudar e você vai me ajudar através do nosso relacionamento e através do nosso convívio social. Até porque
nós somos o produto dessas interações que estabelecemos uns com os outros. Por isso, amigos, tendo necessidade uns dos outros, nós somos feitos para viver em sociedade. Nós não somos feitos para viver sozinhos. Não somos feitos para viver isolados. Nós somos influenciados o tempo todo pelos relacionamentos que nós instituímos. Nós necessitamos deles para nos tornarmos seres com as faculdades completas e saudáveis, como disse Kardec há pouco. Mas é claro que nem todo relacionamento é bom, nem todo relacionamento é saudável. Nós sabemos que existem vários tipos de relacionamento, né? Amoroso, familiar, profissional, de amizade. Alguns são bons, outros não são tão bons assim, né? Nem tanto. E cada ser humano, sendo único, todos nós possuímos nossas próprias características. E o que acaba refletindo no relacionamento, e por isso que os relacionamentos também não são todos iguais. O bom relacionamento é aquele que resulta da convivência inspiradora. Lembra que eu falei no começo? Mas é também a que proporciona bem-estar. Eu me sinto bem de estar com você. Esse é um bom relacionamento, né? É um relacionamento que eu não abuso e você não abusa de mim, não tem abusos, não tem medo, né? Eu não tenho medo de falar ou de ser quem eu sou perto de você. Esse é um bom relacionamento. Eu não tenho ansiedades, né? Eu não tenho mal-estar quando estou próximo a você. Esse é um bom relacionamento. Lembrando que conviver não significa também conhecer tudo o que se passa no íntimo da outra pessoa, né? Não precisamos pensar nisso também. Aliás, eu não preciso nem conhecer a outra pessoa, porque o importante, o primeiro passo para a gente ter um bom relacionamento não é conhecer o outro, é conhecer nós mesmos. É o autoconhecimento que é o primeiro passo para um relacionamento saudável, sadio e um bom relacionamento. Então, estamos falando agora de um processo de autoconhecimento. O processo de autoconhecimento, ele significa que você vai precisar entender quais são as suas necessidades, quais são as coisas que você mais gosta e as coisas que você não gosta, quais são os seus valores, quais são aquelas coisas que você considera mais importantes. Isso, conhecer tudo isso, é essencial para que você possa se relacionar positivamente com outra pessoa. Através do autoconhecimento, você vai desenvolver a sua confiança. Desenvolvendo a sua confiança, você vai fazer escolhas melhores, mais assertivas, e vai ter relacionamentos onde não há relação de dependência. Um relacionamento mais saudável, portanto. Outra coisa fundamental também para que a gente possa estabelecer um bom relacionamento é a nossa habilidade de praticar o perdão. Não é por acaso que Jesus nos recomendou: reconcilia-te sem demora com o teu adversário, enquanto estás a caminho com ele, para que não suceda que ele te entregue ao juiz e que o juiz te entregue ao seu ministro e sejas mandado para a cadeia. Que cadeia é essa? Quer dizer que se eu não perdoar o meu inimigo, o meu adversário, eu vou ser preso? Sim, se você não perdoar o seu adversário, você vai ser preso sim. Mas não naquela cadeia de tijolos e barras, não é essa cadeia que Jesus está se referindo. A cadeia a que Jesus se refere é a cadeia interna, é a nossa prisão interna. Veja, muitas pessoas se perguntam a razão de terem tantas dificuldades na vida, tantas fatalidades, tantas tristezas, tantos problemas que acontecem na vida dele. Mas se essas pessoas se olhassem para dentro de si, para dentro da cadeia a que Jesus se refere, a cadeia onde ele está preso por não praticar o perdão, né, se ele olhasse para dentro do seu coração, para o tipo de energia que essas pessoas estão emitindo, né, se eles pudessem olhar para os subterrâneos de seus sentimentos, para ver se ali ainda estão sentimentos de ódio, de raiva, se ali ainda estão situações que ele não perdoou ainda, né? Talvez ele encontrasse ali a razão dos seus sofrimentos, nessa cadeia interna que eu estou me referindo. Há muita gente que não entendeu ainda que é sempre possível transformar o mal em bem, e que essas pessoas passam a vida inteira remoendo esses sentimentos de ódio, né, de sentimentos negativos, sem perceber que o que precisa para libertar é o perdão. O perdão liberta a criatura dessa cadeia, daquela cadeia que Jesus falou que nós vamos ser presos, né?
aquela, a falta do perdão só atrapalha o desenvolvimento nosso e a nossa felicidade. Eu sei que não é fácil perdoar. Às vezes não é mesmo fácil perdoar. Mas considere, meu amigo, minha amiga, as grandes verdades da vida eterna. Eu sei que é difícil esquecer uma violência praticada contra nós. Eu sei que é difícil esquecer uma atitude agressiva, uma palavra que nos tenha ofendido. Mas por não ser fácil, né, por ser tão difícil assim, é que perdoar deve ser um trabalho diário, constante, nem que seja só para limpar o nosso caminho dessas energias negativas que o ódio nos traz. Ah, e não vamos esquecer também de perdoar a nós mesmos. Não. Além de nós, não vamos nos esquecer de perdoar também os nossos amigos. Sempre falamos em perdoar os nossos inimigos, não é verdade? Mas e quanto àqueles que estão do nosso lado, os nossos amigos e familiares? Pode parecer uma coisa contraditória, né? Falar de perdoar os nossos amigos e não os nossos inimigos. Mas eu estou fazendo uma advertência afetuosa para vocês, que faz sentido. Muitas vezes, gente, nós afastamos nossos amigos queridos, nossos familiares, que são feridos por nossas atitudes, né? Às vezes por coisas mesquinhas, coisas que a gente ficou praticando uma suscetibilidade inútil. Quantas vezes a gente fere o nosso semelhante, os nossos amigos, os nossos familiares por causa de picuinhas tão bobas, né? É natural que a gente espere receber ofensa dos inimigos, não é verdade? Afinal, os nossos inimigos, praticando isso, eles nos impõem a prática da tolerância. Mas os amigos, as pessoas mais próximas de nós, são esses que nos dão as lições da convivência, do relacionamento interpessoal, né, que nos dão a oportunidade de conquistar o entendimento e o amor. Vocês não acham que esses amigos, essas pessoas próximas nossas, também têm que ser valorizados? Vocês não acham, então, que nós temos que aprender a perdoá-los também? Por que nós nos aborrecemos, eu os aborrecemos por coisas fúteis, triviais, por bagatelas? Por que se zangar porque teu amigo se esqueceu de te convidar para uma festa? Por que se melindrar por causa de uma frase menos feliz que seu parente falou? Por que perder tempo com insinuações maliciosas que outras pessoas, terceiras, né, vêm lhe fazer com o intuito de conturbar o seu relacionamento? Né? Confie no teu amigo, confie na tua família. Né? Afinal de contas, aquele que encontrou um amigo, encontrou um tesouro. Não sou eu quem digo, está nas Escrituras. E por isso mesmo, entre as atribulações, as perturbações do mundo, é preciso que a gente saiba conservar esse amigo. Portanto, honre os amigos que te incentivam para o trabalho do bem, abençoa a presença deles ao seu lado, no caminho que a vida te deu para percorrer, e lembre-se que eles também merecem o seu perdão. Perdoe os inimigos, perdoe a si mesmo, mas perdoe também os seus amigos, que merecem a sua consideração. E assim, perdoa e limpe o seu caminho para seguir em frente e para viver novas experiências. Né? E se no seu caminho você criou inimigos ou adversários, pratique o perdão. E procure se reconciliar o mais breve possível, lembrando sempre o que Jesus nos ensinou. Né? Reconcilie-se sem demora com o seu adversário. E aqui Jesus faz um pequeno adendo nessa frase aí, né? Enquanto estás a caminho com ele. Percebam que Jesus fala estão a caminho, não estão no caminho. É porque estar a caminho, significa movimento, significa andar para frente. Né? É diferente de estar no caminho, que significa uma coisa estática, uma coisa parada. Então, estar a caminho dá uma ideia do quê? De evolução. E para evoluir, nós não podemos ficar parados, né? Nós temos que agir, nós temos que nos movimentar, nós temos que ir ao encontro do outro. O outro, aquele que às vezes é nosso adversário, é nosso inimigo. Né? Aí nós começamos a praticar já a reconciliação. Vamos ao encontro do outro. Né? É se estamos a caminho com ele.
Jesus nos chama a atenção para fazer isso o mais depressa possível. Nós temos, então, que aproveitar a oportunidade dessa reencarnação para nos acertarmos, para a gente desenvolver as nossas habilidades morais, nossas virtudes, sendo caridosos e praticando sempre o perdão. Enquanto estás a caminho, na minha opinião, também pode ser interpretado como aproveite a oportunidade de se colocar no lugar do outro, com o coração misericordioso, cheio de amor, cheio de perdão. Remova as pedras do caminho e ajude o outro a fazer isso também. Né? E por que a pressa? Porque Jesus nos apressa para fazer isso? Porque precisamos aproveitar a oportunidade dessa reencarnação. Né? Teremos outras oportunidades, mas para que adiar? Porque precisamos evitar a prisão nas grades da ignorância, da consciência culpada, aquilo que nós falamos no começo, do egoísmo, do orgulho e de tantos outros vícios que vão nos aprisionar, a fim de a gente poder evitar aqueles pagamentos dolorosos que nos esperam nas vidas futuras. Então é preciso, gente, que a gente se reconcilie o mais depressa possível, e se possível ainda nessa encarnação, para que a gente evite a prisão das nossas consciências. E quando Jesus nos recomenda que nos reconciliemos o mais cedo possível com o nosso adversário, ele não quer apenas que a gente evite as escolhas dessa vida presente, mas também que a gente evite que elas se perpetuem nas vidas e existências futuras. A caminho, né? Enquanto estás a caminho. Mas a caminho de quê? Qual é esse destino que Jesus queria dizer para nós? Enquanto estás a caminho com Ele. Emmanuel nos explica bem isso aí. Segundo Emmanuel, estar a caminho com o nosso adversário significa enquanto estamos compartilhando com ele a mesma encarnação, ou melhor dizendo, enquanto somos contemporâneos da mesma encarnação. Ele recomenda, Emmanuel, que enquanto estamos desfrutando da presença ou da vizinhança desses nossos adversários, que façamos a obra de reajustamento. Mas poderia haver outro destino? Eu acho que sim. Na verdade, eu tenho certeza que poderia haver outros destinos a que Jesus se referia na frase dele. Podia ser, por exemplo, o rumo à felicidade, para a qual todos nós nascemos e renascemos, que está dentro de cada um de nós e um dia vai desabrochar. Eu também acho que poderia ser o rumo ao reino de Deus, né, conforme Jesus nos ensinou através do Evangelho de Lucas. Viram, então, como é importante para a nossa paz e para a nossa felicidade a vida em harmonia, sem inimizade, sem ódio? Está provado mesmo que a gente consegue isso. Né? A gente fala, pô, ainda somos imperfeitos, a gente nunca vai conseguir. Não, está provado que a gente consegue ter uma vida em harmonia. Vamos pensar em duas pessoas. Né? Você na tua família certamente deve ter casais que vivem muito bem em harmonia, né, praticando amor e sendo felizes juntos. Né? As condições para isso são muito conhecidas. Como a gente pode ter uma vida feliz, uma vida sem sobressaltos em termos de relacionamento? A receita é combater o orgulho, a receita é combater o egoísmo, é praticar o amor, é praticar o perdão. É claro, como ainda somos ignorantes nessa prática do amor e do perdão, toda reconciliação é muito difícil. Mas, gente, sem a reconciliação humana, jamais será possível a nossa integração com Deus. Se a gente não consegue nem se reconciliar com o nosso inimigo, como é que a gente quer ser parte de Deus? Né? Então, vamos nos reconciliar enquanto estamos a caminho com Ele. Né? O mais breve possível, enquanto ainda estamos a caminho, por quê? Não vamos deixar passar essa chance. Nós já conseguimos muita coisa, mas nós também estamos conscientes que ainda falta muita coisa para a gente conseguir. Então, companheiros, vamos à luta. Satisfeito por constatarmos o quanto nós já conseguimos, quanto já foi conquistado, e muito esperançosos ante as perspectivas de muito mais a conquistar ainda. Nós vamos precisar de ajuda, é claro. É difícil fazer tudo isso sozinho. Nós vamos precisar de ajuda dos nossos amigos, parentes, da nossa sociedade que conosco compartilha essa existência. Mas vamos precisar da ajuda também de Deus. Então, vamos recorrer à bondade divina e pedir a Deus aquilo de que necessitamos. Roguemos a Ele que nos dê a força necessária a fim de procurar por nós mesmos a reconciliação e a harmonia com aqueles irmãos
aos quais nós nos sintamos em conflito, seja por incompreensões deles mesmos, ou porque nós, de alguma maneira, os tenhamos ofendidos. Com a ajuda de Deus, eu tenho certeza de que encontraremos nosso caminho para a felicidade. Obrigado, meus amigos. Muita paz e muita luz.